conversa com meu povo. Caríssimo irmão, caríssima irmã, a igreja recebeu uma responsabilidade muito importante de nosso Senhor: levar a boa nova do Evangelho a todas as partes. Uma das graças mais importantes que nós descobrimos na igreja é que as pessoas, tanto leigos como religiosos, como sacerdotes, cada vez mais assumem a sua função de evangelização, de serviço à boa nova do Evangelho. Já passou o tempo em que as pessoas, quando ouviam falar a palavra missionário, pensavam naquela pessoa vinda de fora para anunciar o Evangelho em nosso meio. É claro que as pessoas que vêm de outras partes para ajudar-nos no anúncio do Evangelho são muito bem-vindas e benquistas e valorizadas. No entanto, cresce em nosso meio, e cada vez mais isso acontece em nossa arquidiocese, a consciência missionária. Por exemplo, um curso de missiologia que está acontecendo durante esse ano, desde o princípio do ano, um domingo por mês, um curso de formação nesse espírito missionário, e chegaremos, se Deus quiser, a ter missionários da nossa igreja para irem em outros lugares. O nosso projeto de evangelização se chama Belém em Missão, porque a própria Arquidiocese de Belém, nos seus 5 municípios, os leigos e leigas, porque essa grande multidão de missionários e missionárias que ajudam a formar comunidades cristãs. Cada paróquia escolhe um ponto de missão, depois, pouco a pouco, vai se espalhando esse jeito de fazer missão e formar novas comunidades. Quando nós criamos novas paróquias, no próximo domingo eu instalarei a paróquia de Santa Luzia do Bom Futuro, aí na região da Cabanagem. É a 80ª paróquia de nossa arquidiocese de Belém. Entre paróquias, são 79, e curato, um curato. Então nós temos um número de 79 unidades paroquiais em nossa arquidiocese até agora, e a partir de amanhã 80. Para que isso é feito? Para que a boa nova do Evangelho se espalhe, para que cresça a vida da igreja. Mas cada paróquia, eu vejo, por exemplo, o povo dessa nova paróquia que instalarei amanhã, com uma animação impressionante, o povo bem disposto, pronto para acolher os sacerdotes que lá trabalharão. Mas para nós exercermos essa missão evangelizadora, eu penso nos bispos, penso nos sacerdotes, penso nas religiosas e religiosos, penso nos membros de comunidades, penso nas pessoas que trabalham nas pastorais ou nos movimentos de igreja, e penso em todos os cristãos e cristãs católicos que são igualmente chamados a serem missionários. E quero trazer-lhes um convite feito pelo Papa Francisco na exortação apostólica sobre a alegria do Evangelho. Há poucos dias eu lhes disse que o Papa insiste que nós sejamos uma igreja que sai de nós mesmos, não autorreferenciais, não para ficar olhando no espelho, mas uma igreja que sai, que vai ao encontro e se sente provocada, se sente tocada pelos vários desafios. Há uma segunda palavra, uma outra expressão usada pelo Papa Francisco, que eu quero trazer-lhe para um pouco de reflexão. O Papa fala que nós precisamos fazer uma conversão pastoral, uma mudança em nosso modo de enxergar as coisas, de enxergar o trabalho pastoral da igreja. Não nos serve na igreja uma espécie de administração
precisamos ficar em permanente estado de missão. É claro que hoje existe na igreja uma grande necessidade de renovação, de nós nos emendarmos dos nossos defeitos. Talvez o pior deles seja o acomodamento, ficar fechado em nossos próprios cuidados, nossos próprios interesses. É necessário um exame interior dentro do coração de cada um de nós. E por isso, o Concílio Vaticano II e a Igreja de lá para cá têm pedido muito isso, uma verdadeira conversão da própria Igreja, uma reforma permanente de si mesma por fidelidade a Jesus Cristo. Toda a renovação da Igreja consiste essencialmente numa maior fidelidade à própria vocação. A Igreja peregrina é chamada por Cristo a esta reforma perene. Como a Igreja é uma instituição divina e terrena, como se ela é instituição terrena, ela precisa perpetuamente desta reforma. Pensemos em nossas paróquias. Elas podem ser mais missionárias, podem mudar muita coisa. Há estruturas de igreja que podem condicionar uma força evangelizadora. Há muita coisa bonita que a gente faz. Os serviços, os movimentos, o trabalho das pastorais, as experiências missionárias, que fazem com que a pessoa saia de si mesma. Eu vejo quantos jovens se dispõem a serem evangelizadores, a serem missionários. Quanta gente quer viver autenticamente o Evangelho. Quantas pessoas querem ajudar a que a igreja seja fiel à própria vocação. No entanto, nós precisamos estar muito atentos à pura repetição das coisas. Ah, porque sempre se fez assim, tem que continuar fazendo desse jeito. Tenhamos bastante cuidado, tenhamos a necessária atenção, porque pode ocorrer que nós criemos certos hábitos que, ao invés de serem apenas hábitos, se tornam manias. O Papa Francisco disse assim: eu sonho com uma escolha missionária capaz de transformar tudo, para que os costumes, os estilos, os horários, a linguagem e toda a estrutura da igreja se torne um canal proporcionando mais força à evangelização do mundo atual do que simplesmente a gente se preservar das coisas, porque sempre foi assim, porque sempre fizemos de uma forma. Temos outras formas de fazer, temos coisas novas que podemos fazer. A paróquia, e nós vivemos em geral nas nossas paróquias, não é uma estrutura superada, passada. A paróquia, ela tem grande força de evangelização. Ela pode assumir formas muito diferentes, que pedem a criatividade do padre, a criatividade da própria comunidade. É claro que nós temos outras instituições que servem para a evangelização, mas a igreja no meio das casas, a igreja no meio das pessoas, que é a vida da paróquia, é muito importante. Existem outras instituições de igreja. Você tem as variadas pastorais, você tem as comunidades pequenas, tem as comunidades eclesiais de base, você tem os movimentos, tem outras formas de associação. Uma riqueza da igreja que o Espírito Santo suscita para evangelizar todos os ambientes e setores. Muitas pessoas trabalham na evangelização ambiental, segundo os ambientes. Outras pessoas vão trabalhar como testemunhas, acompanhando os diversos estados de vida. Eu penso, por exemplo, os movimentos e pastorais que cuidam da família, que importância eles têm. Penso, por exemplo, as equipes de Nossa Senhora, muito presentes em nossa igreja,
que força renovadora as equipes têm, todo o trabalho da pastoral familiar, os movimentos eclesiais. Imaginar quando a gente tem esses retiros, esses encontros. Domingo passado, eu fui celebrar a Santa Missa no encontro onde estavam os coordenadores do grupo de oração do Terço dos Homens. Eram 110 pessoas, de coordenadores dos cerca de 140 grupos que existem do Terço dos Homens em nossa arquidiocese. É impressionante ver a vitalidade, a disposição dessas pessoas, que começam com um gesto que aparentemente é muito simples, a oração do terço cada semana, todo mundo se reunindo, e depois o terço que se reza diariamente nas famílias. Mas o que me impressiona é ver aqueles homens mais velhos, outros mais jovens, adultos, que querem o quê? Aprofundar a vida da fé. Foram para lá para passar o sábado e domingo, um tempo de formação, para conhecer mais a doutrina da Igreja. E essas pessoas têm uma força evangelizadora. Eu dizia ao Terço dos Homens, eu quero que se espalhem todas as nossas paróquias. E é importante que esses grupos, como o Terço dos Homens, como os movimentos, as pastorais, valorizem sempre o relacionamento com a pastoral mais organizada do conjunto da Igreja. Mas o conjunto da Igreja, a diocese, e aqui a nossa é a arquidiocese, o Papa diz uma coisa que serve para o bispo e serve para todo o povo. O bispo deve favorecer sempre a comunhão missionária na sua Igreja diocesana, segundo o ideal das primeiras comunidades cristãs, em que as pessoas de fé tinham um só coração e uma só alma. E por isso, ele tem que se colocar à frente para indicar a estrada, para sustentar a esperança do povo. Outras vezes, ele vai ficar no meio de todos, com a sua proximidade simples e misericordiosa. Em certas circunstâncias, tem que ir atrás do povo para ajudar aqueles que se atrasam, e sobretudo porque o próprio rebanho possui a capacidade, o olfato de encontrar novas estradas. Conversão pastoral. E o Papa, ao falar desse assunto, dizia: também o papado precisa continuamente se converter. Que humildade, que seriedade. E aí ele já está fazendo isso, saindo de uma centralização excessiva para ajudar a Igreja a ser mais ágil, mais viva, mais animada. A pastoral em chave missionária tem que sair, palavra do Papa, no número 12, da exortação apostólica sobre a alegria do Evangelho. A pastoral em chave missionária exige o abandono deste cômodo critério pastoral. Quando as pessoas dizem, sempre se fez assim, não pode mudar. E o Papa pede que nós nos convertamos pastoralmente. E eu falo essas coisas para todos nós, para a nossa Igreja de Belém inteirinha, que quer fazer um caminho de conversão pastoral. Permaneça conosco. Daqui a pouco continuamos a conversa com o meu povo. Conversa com o meu povo. Caríssimo irmão, caríssima irmã, de sexta-feira para sábado, em todas as dioceses do mundo, por convite do Papa Francisco, acontecerá um evento muito bonito. 24 horas para o Senhor. Cada diocese ou arquidiocese foi chamada a se organizar. Na arquidiocese de Belém, de 17 horas de sexta-feira até as 22 horas, em todas as paróquias sem exceção, haverá um tempo de adoração ao Santíssimo Sacramento, outras paróquias farão também a Via Sacra, todas terão a sua missa no horário normal da missa vespertina, de forma que nós tenhamos de 5 horas da tarde até as 10 horas da noite esse tempo de oração, esse tempo de contemplação do Senhor e de atendimento de confissões. Os sacerdotes todos estarão disponíveis para as confissões. E foi pedido que pelo menos em uma igreja de cada diocese
nós fizéssemos 24 horas de adoração. E nós faremos isso na Igreja das Mercês, que é a nossa igreja, que no futuro será o santuário da adoração perpétua. Eu já pedi ao padre Sebastião Fialho, e ele já está organizando a escala para esta adoração. E eu peço então aos sacerdotes, às comunidades religiosas, às comunidades de vida e de aliança, às pessoas que disserem assim, eu vou fazer a adoração de 5 às 6 da tarde, eu vou fazer de 11 à meia-noite. Meia-noite eu celebrarei a Santa Missa lá nesse tempo de adoração e também estarei ali para atendimento de confissões. Como Dom Teodoro vai celebrar a missa de encerramento dessa vigília no sábado às 5 horas da tarde, outros sacerdotes, eu peço aos sacerdotes que entrem em contato com o padre Sebastião Fialho para dizer o horário que você no sábado poderá atender as confissões, além daquele período de confissões que vai acontecer em sua paróquia. E essa iniciativa que é tomada pela primeira vez neste ano acontecerá daqui para frente todos os anos nas vésperas do quarto domingo da quaresma. Portanto, esse é o convite que eu faço a que todos se dirijam às suas paróquias na próxima sexta-feira, de 5 da tarde até às 10 da noite, e também na Igreja das Mercês, essas 24 horas de adoração, 24 horas para o Senhor. E é uma iniciativa muito bonita, muito positiva. Irmãos e irmãs, eu quero agradecer a Deus porque hoje se completam os 4 anos como arcebispo de nossa Igreja de Belém. Há 4 anos eu tomei posse na nossa Catedral Metropolitana e eu só tenho a agradecer a Nosso Senhor. Durante estes anos, graça sobre graça. E você que me acompanha agora, faz parte dessas graças de Deus. Uma das coisas mais lindas na nossa igreja é que o bispo não pode ficar quieto. De vez em quando as pessoas dizem, ah, mas a gente gostaria de sempre encontrar o bispo para a conversa. Eu atendo as pessoas com muito gosto. Só que nós bispos não podemos ficar só na cúria, só no gabinete atendendo as pessoas. E fazemos isso com muito gosto. Mas nós temos que ir às paróquias. Dom Teodoro e eu, cada dia da semana, pelo menos a um lugar diferente nós vamos, graças a Deus. E é muito bom que as coisas aconteçam assim. Eu louvo a Nosso Senhor, tenho muito a agradecer por esses 4 primeiros anos como arcebispo de Belém e peço a Deus que conduza a todos nós, o pastor e o povo, para que nós possamos servir ao Evangelho de Nosso Senhor Jesus Cristo. Querido irmão, querida irmã, agora vamos ouvir algumas perguntas que foram feitas. Aliás, várias dessas perguntas são feitas por jovens, porque elas foram gravadas durante a jornada vocacional da Arquidiocese. A primeira delas é de Wallace Alencar, da paróquia São Pio X. Eu queria perguntar para o bispo se para ser padre precisa guardar a virgindade. Wallace, muito obrigado pela sua pergunta, que é tão importante e revela também essa liberdade, essa abertura de coração. Quando eu fui ordenado bispo, eu escolhi a data da festa de Santa Maria Goretti, 6 de julho, de propósito, porque ela foi uma santa da virgindade, uma mártir da virgindade. E eu tenho trabalhado muito pelo valor da castidade, pelo valor da virgindade, no meio da juventude, com jovens, rapazes e moças. E digo que eu tenho acompanhado muitas pessoas que chegam também ao matrimônio guardando esse dom precioso da virgindade. Se vale para o matrimônio, vale também para o sacerdócio. E se uma pessoa, um rapaz que quer ser sacerdote, ele teve alguma experiência sexual na sua adolescência ou na sua juventude, essa pessoa está impedida de ser sacerdote? Não.
os beneditinos têm uma coisa muito bonita, eles têm um voto que se chama voto de conversão dos costumes, a mudança dos costumes. Pensemos num santo como Santo Agostinho. Ele saiu de casa no início da sua juventude, final da sua adolescência, e aprontou de todos no mundo e ainda gerou um filho. E veio a ser o santo que nós temos hoje. Então, não é que haja um impedimento de alguém que não tenha fisicamente o dom da virgindade, mas essa pessoa deve adquirir o dom da virgindade espiritual como virtude. O melhor que a pessoa faz é que no estado em que ela se encontra, ela seja ajudada a fazer a experiência bonita da castidade. Se é a virgindade física, excelente. Se não é a virgindade física, que seja a virgindade espiritual vivida como virtude. Muito obrigado, Wallace, porque essa pergunta certamente serve para muitas pessoas. A segunda pergunta é de Naíra Silva, também da paróquia São Pio X. Meu nome é Naila Silva, tenho 15 anos, faço parte da paróquia São Pio X e queria que Dom Alberto esclarecesse sobre a Inquisição. Muito obrigado. A sua pergunta que diz respeito à história da Igreja. Eu estou lendo um livro muito bonito que diz assim, o título dele, Como a Igreja Católica Contribuiu para Construir a Civilização. Muita gente fica pensando que, como às vezes também em aulas de história, as pessoas falam da Inquisição como se fossem atos quase que demoníacos. E às vezes, especialmente quando se diz algo da Igreja, as pessoas têm a tendência de aumentar e de enxergar fatos históricos de uma época com os óculos de outra época, com a sensibilidade de um outro tempo. Como é que São Paulo furou o olho da escravidão? É só você ler lá na Sagrada Escritura uma cartinha, é quase um bilhete, é um livro da Bíblia, carta de São Paulo a Filemon. Ele escreveu para esse Filemon porque ele conheceu na prisão um escravo desse Filemon chamado Onésimo, e São Paulo disse assim: agora você vai receber este que era seu escravo, não como escravo, mas como um irmão no Senhor. Então a gente fura o olho da maldade é com o amor. A Inquisição era fruto de uma sensibilidade durante um tempo e a Igreja amadureceu, nós cristãos amadurecemos e vivemos na história da Igreja períodos em que as pessoas se degladiavam e achavam que tinham que resolver os problemas todos no tapa, e até hoje infelizmente tem gente que faz assim, quer resolver matando, destruindo, e nós sabemos que as coisas não são assim. A Inquisição, ela existiu, houve falhas de homens e mulheres de Igreja. A coisa mais linda é como Nosso Senhor cuidou da sua Igreja. Agora, é impressionante como falta nas pessoas a capacidade de perceber como, mesmo em épocas tão problemáticas, Deus não deixou de cuidar para que a santidade existisse na vida da Igreja. Por isso é bom a gente perceber com um olhar mais amplo. A Inquisição existiu, houve falhas de muitas pessoas, mas eu não sei se tem um proveito a gente ficar pelos séculos e séculos julgando essas falhas de outras épocas, que não são falhas de nós cristãos no nosso tempo, mas são de outras épocas, julgando isso em rosto. Uma vez um articulista escreveu assim que ele ficava impressionado como é que uma instituição como a Igreja pode se manter viva tanto tempo e 2000 anos. E ele dizia assim: como é que uma instituição humana pode permanecer assim? A única diferença é que não é uma instituição humana. Muitas vezes nós, com os nossos pecados, podemos atrapalhar a vida da Igreja, mas ela não é humana, ela é uma instituição que veio do coração de Nosso Senhor Jesus Cristo. Última pergunta de hoje é de Igor Lima, também da paróquia São Pio X. Bispo,
Bispo, eu queria saber o que você acha a respeito da PJ. Igor, um grande abraço para você, um abraço para todos os jovens dos nossos grupos de jovens das paróquias. Nós temos o setor juventude da Arquidiocese e da Igreja no Brasil. No último final de semana, aconteceu aqui um encontro nacional com representantes de todos os estados, nossos meios de comunicação divulgaram, dos jovens conectados. É uma área do setor juventude da Igreja no Brasil. Pessoas profissionais no campo de comunicação que ajudam o setor juventude. Dentro do setor juventude, você tem as pastorais da juventude, a PJ a que você se refere. Nós temos os movimentos que trabalham com a juventude, nós temos as escolas que trabalham com a juventude, temos as congregações que trabalham com a juventude, comunidades e daí por diante. A pastoral da juventude tem uma história muito bonita e muito importante, ela tem trabalhado para a evangelização da juventude. O grande passo que a pastoral da juventude dá nos últimos tempos é abrir os olhos e perceber que existem outros grupos, pessoas, pastorais, esforços igualmente destinados a trabalhar pela boa nova do Evangelho. Eu quero muito bem a pastoral da juventude e desejo que ela cresça entre nós. Abençoe-vos o Deus Todo-Poderoso, Pai, Filho e Espírito Santo. Amém.